Se você é um loteador, trabalha com lotes, esse vídeo é para você. Você tem que continuar me assistindo. Nós, da Construtora União, somos uma franquia na modalidade terreno e construção. Ajudamos você não só a vender o lote, mas também embutir a construção e receber tudo isso através da Caixa Econômica Federal, sem precisar manter uma carteira, muitas vezes com dificuldades recebíveis pelo fato dos clientes não pagar em dia. Se você tem uma carteira problemática, o terreno e construção vai te ajudar. E eu tenho certeza que você tem dificuldade em entender como é que você vai conseguir construir todas essas casas pela falta de pedreiro, servente, mão de obra. Eu te apresento a franquia da Construtora União, com excelência na execução de casas dentro da modalidade terreno e construção, usando formas de alumínio. Nós vamos produzir uma casa por dia e vamos executar casas na modalidade terreno e construção, onde a gente vai ajudar você a atender os seus clientes, alcançar novos clientes, fazer novos lançamentos de loteamento, te produzindo junto com o sistema e uma criação de marketing, mídia e gestão de tráfego pago, inúmeras possibilidades de execução de obra, aprovação de crédito habitacional e construções em uniforme. Quem entender isso melhor, quer ser um franqueado da Construtora União, entre em contato conosco. Construtora União, você sonha, nós realizamos.